Bilbo! Gritou Frodo, reconhecendo-o de repente e pulando em direção a ele. Olá, Frodo, meu rapaz! Então, finalmente chegou até aqui. Eu esperava que conseguisse. Bem, bem, então toda essa festa é em sua homenagem, pelo que eu vi. Espero que tenha se divertido. Por que você não estava lá? E por que não me deixaram vê-lo antes? Porque você estava dormindo. Eu vi você muitas vezes. Fiquei ao seu lado todos os dias junto com Sam. Mas, quanto ao banquete, não costumo frequentar eventos desse tipo ultimamente. Eu tinha outra coisa para fazer. O que estava fazendo? Bem, estava sentado pensando. Faço muito disso nos últimos tempos. E aqui é o melhor lugar para fazê-lo, geralmente. Acordar, hein? Disse ele, piscando um olho para Elrond. Havia um brilho vivo naquele olhar e nenhum sinal de sonolência ou cansaço que Frodo pudesse ver. Será encontrado. E daí você se recolhe num canto e termina a tarefa. E então vamos ouvi-la e julgá-la antes do fim de nossas comemorações. Mensageiros foram enviados para encontrar o amigo de Bilbo, embora ninguém soubesse onde ele estava e porque não tinha participado da festa. Enquanto isso, Bilbo e Frodo sentaram-se lado a lado e Sam veio logo para perto deles. Conversaram em voz baixa, esquecidos da alegria e da música no salão ao redor. Bilbo não tinha muito a falar de si mesmo. Quando partiu da Vila dos Hobbits, vagou sem destino ao longo da estrada ou pelos campos que a margeiam, mas de alguma forma tinha sempre se dirigido para Valfenda. Cheguei aqui sem muitas aventuras. Depois de um descanso, fui com os anões até Valin, minha última viagem. Não devo viajar mais. O velho Balin foi embora, depois voltei para cá, e aqui tenho permanecido. E, é claro, compondo umas canções. De vez em quando eles as cantam só para me satisfazer, eu acho. Na verdade, não estão à altura de Valfenda. E escuto e penso. O tempo parece não passar aqui, apenas é, somando tudo, um lugar notável. Aqui escuto todo tipo de notícia de além das montanhas e do sul, mas quase nada do condado. Ouvi sobre o anel, é claro. Gandalf frequentemente vem aqui. Não que tenha me contado muita coisa. Ficou mais reservado que nunca nesses últimos anos. O Dunadan me contou mais. Imagine, aquele meu anel causando tanta confusão. É uma pena que Gandalf não tenha descoberto mais coisas antes. Eu mesmo poderia ter trazido o anel há muito tempo, sem tantos problemas. Pensei várias vezes em voltar para a Vila dos Hobbits para fazer isso, mas estou ficando velho e eles não me deixariam. Quero dizer, Gandalf e Elrond. Parece que eles acham que o inimigo estava me procurando em toda parte e faria picadinho de mim se me pegasse cambaleando pelas terras ermas. E Gandalf disse, o anel passou para outras mãos, Bilbo. Não seria bom para você ou para outros tentar se meter com ele outra vez. Uma observação estranha, bem ao estilo de Gandalf. Mas ele disse que estava cuidando de você, então eu deixei as coisas acontecerem. Estou tremendamente feliz em vê-lo são e salvo. Não posso deixar de ficar curioso. Você sabe, depois de tudo que eu vi, gostaria muito de apenas dar uma espiadinha nele de novo. Sim, está comigo. O anel é o mesmo de sempre. Eu gostaria de vê-lo só um segundo. Quando se vestia, Frodo descobriu que, enquanto estivera dormindo, o anel tinha sido pendurado em seu pescoço, numa nova corrente, leve, mas forte. Lentamente o retirou. Bilbo estendeu a mão, mas Frodo rapidamente afastou o anel. Para sua tristeza e espanto, viu que não olhava mais para Bilbo. Uma sombra parecia ter caído entre os dois e, através dela, Frodo passou a ver uma criatura pequena e enrugada, com um rosto faminto e mãos ossudas e ávidas. Sentiu um desejo de bater nela. A música e a cantoria ao redor pareceram sumir, e um silêncio caiu. Bilbo olhou rápido para o rosto de Frodo e passou a mão sobre seus olhos. Entendo agora. Guarde-o. Sinto muito. Sinto por você ter entrado nessa história para carregar um fardo tão pesado. Sinto muito. As aventuras nunca acabam? Acho que não. Outra pessoa sempre tem que continuar a história. Bem, isso não pode ser evitado. Penso se adianta alguma coisa eu tentar terminar meu livro. Mas não vamos nos preocupar com isso agora. Passemos para algumas notícias de verdade. Conte-me tudo sobre o condado.